Bom dia, aqui quem fala é a Carmen, responsável pelo canal Carmen Artesã e Vlog, trazendo aqui mais uma criação. Ah, eu conheço esse modelo aí. Não, esse aqui foi eu que criei em cima da minha peça Relíquia 1988. Mas o que que é, Carmen? Vamos ver agora, gente. Olha, ela começa assim. A relíquia 1988. Para vocês ficar bem esclarecido para vocês, ó. A peça é assim, ó. Um ponto pipoca, dois pontos pipoca. São sete square, mas não são iguais a esse. Os outros seis, já vamos trabalhar só uma, duas, três. Meu dedo tá sujo de açaí, viu, gente? Uma, duas, três laterais com as pipoquinhas. As outras três vai ser elas são vazia, tá? Então esse é o centro da peça Relíquia 1988, que são sete square, seis square, sete com esse, né? Então a gente vai pregar um de cada lado. Então os outros são assim, ó. Olha aqui, ó, três lados, né? É um hexágono. Três lados são com pipocas, três lados só os motivinhos, só é aberto, tipo ponto tela, entendeu? Já tô formando aqui uma outra peça, logo logo vou estar trazendo para vocês. Espero terminar hoje, amanhã eu trago. Então é assim, ó, se trabalha uma, duas, três partes de hexágono com pipoca e os outros três lados sem. Por quê, Carmen? Ó, você vai pegar essa parte do meio, você vai colocar, vai pregar aqui, ó. Eu a prego pelo avesso, eu boto direito com direito e a prego. Esse aqui, você vai caçar a parte do meio, o terceiro, ó, vai pregar aqui. E esse com esse, e assim sucessivamente. Falta fazer quatro square para se formar uma peça, Relíquia 1988. Mas querendo, igual eu fiz, igual eu ensinei, já tem aí no canal a videoaula, colocar ponto pipoca em todos, fica bonitinho. E pode aumentar também, né? Pode ir pregando, vai formando esses, como é que diz? Esses losangos, né? E pode fazer com mais, igual a peça que eu apresentei ontem, tá? Então, isso aqui é com a cleia, eu uso a agulha, ó. 1,25, ver se tá focando aí pra vocês. Esse dedo velho que tem pegado em muito barro, cimento. Então tá aqui. Então vamos passar pra cá. O que que é essa peça aqui, gente? Olha, felicidade, né? Coraçãozinho de muito amor. Olha aqui, me veio a ideia, né? Depois que eu comecei, veio na cachola que eu comecei a botar em prática, apareceu 1.000 peças, só que é totalmente fechado. Olha, eu produzi essa peça com amigurumi, da Círculo, né, 254 metros, me sobrou isso aqui, ó. Ó, me sobrou isso aqui. Então, eu ia fazer todo com pontinho pipoca, né? Mas eu imaginei assim, vai gastar muita linha. Como a linha está cara, eu vou fazer a parte de trás vazadinho. Eu pretendo forrar igual forrei outra bol uma bolsa que eu fiz também, de um desafio de um grupo, né? De outro grupo que eu estou, que eu tenho o meu, mas eu participo de outros grupos. Eu forrei com um papelãozinho durinho. Quando for lavar, eu vou desenhar, né, esse mesmo formato aqui. E colocar por dentro, né? Quando for, a gente for lavar, a gente tira. Então, o que que eu fiz? Esse aqui não fiz igual. Esse aqui foi eu mesmo que criei. Esse aqui eu não fiz igual o pessoal estão fazendo. Eles estão fazendo a tira, né? De fora a parte, depois prega, descendo sete pontinhos aqui, né? Então, ou a minha peça Relíquia 1988 é esse formato, não foi criado, não tem na plataforma, tem agora porque eu coloquei, né, no meu canal, Carmen Artesã e Vlog. Então, essa aqui é a parte de trás, vamos para a parte da frente, né? Eu tava fazendo
a minha toalhinha, querendo criar um suplá. Mas aí eu fiz com a Anne, ficou muito grande, né? Aí eu disse, vixe, não vai dar. Aí formei a toalhinha, né? Um centrinho de mesa, que até postei ontem. Aí me veio na cabeça. Aí quando eu tava fazendo, no caso, esse square do meio, né? Que aqui, ó, pode reparar que é o mesmo formato. Aí eu falei assim, não, não vou fazer no ponto pipoca. Vou fazer no ponto. Ai, Jesus, deu um branco. Ponto puff. Olha, gente, ele é no ponto puff, todo no ponto puff. Quatro vezes puxa tudo, separadinho por. Aqui é separado por uma correntinha, você só coloca duas aqui, no meio dos pontos puff. Olha, saiu essa coisa maravilhosa. Eu digo, eu não vou fazer com as laterais igual. Eu fiz um. Depois que eu terminei, fiz uma carreira de ponto alto, ponto sobre ponto. Ó, só é ponto alto sobre ponto alto. Aqui no meio, eu fiz questão de pegar no meio das trancinhas, na parte de trás, deixando a partezinha da frente em relevo. Certo? Aí eu digo, como é que eu vou fazer a alça? Eu faço a tiracolo, faço aquelas de pôr no braço, levar na mão, bolsa chique pra ir pra uma festa, pra ir, né, pra qualquer balada. Fiz, olha só, usei a linha amigurumi. Há dias que eu procurava essa cor, gente. Eu acho essa cor muito linda. Então, onde foi que eu achei? Bem aqui. A cor, essa daqui, ó, solar, né? Cor solar. É 1317 da amigurumi, né? Da círcula, amigurumizinha normal mesmo. Então, me sobrou esse aqui, dessa bolsa. Eu trabalhei com essa agulha que eu amo, já tá largando a cor. Enquanto eu tenho que lavar a mão, porque os meus dedos ficam pretinhos, dos inabre daqui, né? Eu usei, que aqui é a ponta 3, ó, e a 4. Mas ela é uma 4 fina. Então eu trabalho com barbante 6 com essa daqui. Com barbante 4, que é a Duna, a Anne, a Amigurumi. Eu trabalho com essa ponta aqui, ó. A ponta, deixa eu ver se eu ver esse foco aqui. Eu vim pra pegar a iluminação. Ó, é 4 e 3. Eu trabalho com essa ponta 3. Ela não é grossa, ela é gostosa. Essa agulha é muito boa, gente. Foi o que ganhei de uma amiga. Eu sou apaixonada por essa agulha. Então vamos lá, o que interessa. Olha aqui como ficou, gente. Como ficou esta bolsa. Aí eu passei ontem o dia fazendo o acabamento dela. Ó, ela ficou mole, sim, porque o fio é 3, 4, sei lá, acho que é o 3, né? Que é amigurumi. Vocês sabem a espessura dele. Olha, fiz todinho. Depois eu fiz uma carreira de ponto baixo na parte de trás. A parte da frente eu tinha feito, desmanchei. Fiz todo embutindo pérolas, né? Pérola no tom perolado, não é branca. A branca é essa daqui. Olha como eu fiz a alça dessa bolsa, gente. Olha só. Aí, para fechar, o que que eu fiz? Fiz 10 correntinhas, coloquei uma pérola grande aqui. Fiz 10 correntinhas, você abotou assim, ó. Então, ó, desse lado, porque devido a ela ser mole, eu fiz dois feixes. Desse lado aqui, eu queria colocar um pingente. Fiz esse coraçãozinho pelo canal da Isa Crochê Variedades, né? Tava guardadinho. Na hora que eu fui assistir, eu fui logo fazendo. Peguei uma Anne, que tava perto, mesclada, e fiz. Aí ontem eu, gente, eu queria um negocinho pra colocar um negócio penduradinho aqui. Aí apliquei, ó. Fiz um tarcelzinho com a própria amigurumi. Coloquei uma pérola, dei um nozinho, coloquei um búzio, né? Coloquei mais, dei outro nozinho, mais uma pérola, outro nozinho. Coloquei o coraçãozinho, né? Que eu tirei do canal da Isa Crochê Variedades. Aí dei mais um nó, mais uma pérola, mais um nó, mais uma pérola. Fiz a correntinha em crochê. Aí como é que tira? Olha só, um minutinho aí. Olha só, ela desabotoada. Aqui, ó. Ó, vai servir como um. Como é que se diz? Aqui é o avesso, aqui é o direito. Vai servir de enfeite, né? Ó, um tassel, ó, penduradinho. Você quiser, aí 10 correntinhas aqui, ó, na parte de trás. Olha, e a abertura dela é aqui. Ó, ela é aberta aqui. Aqui tá abotoada. Deixa eu desabotoar aqui pra vocês verem. Ó, ela tá aberta, cabe bastante coisa, ela ficou grande, né?
Olha como ela ficou. Eu achei muito linda, gente, o que vocês acharam. Aí eu pego aqui, ó, pra abotoar, coloco o tassel por dentro desse espaçozinho de 10, correntinhas, também na amigurumi. Passo o tassel, vou passando devagarinho, que tudo é lisinho. Quando for chegar o coraçãozinho, ah, mas é muito largo, eu dou uma dobradinha, passa de boa, serve de feixe. Pra não ficar tão mole, na parte de trás eu fiz uma carreira de ponto alto, depois uma carreirinha de ponto baixo. E aí, fica fechadinho. Olha as alças, gente, eu quero chegar aqui, ó, no modelo das alças dessa bolsa. Criei várias, ia fazer só com uma, ficou fechando, ficou mole. Eu ainda vou forrar, depois eu vou trazer pra vocês ela forradinha. Eu queria trazer hoje que eu tava ansiosa pra compartilhar com vocês. Olha. Do jeito que eu terminei aqui a carreira de pérola, botando pérola aqui, já subi aqui, ó. Ó, entrelaçando, pegando a agulha 1,25 para meter as pérolas, colocar as pérolas. E um ponto baixo, aí uma pérola pequena, né? Número 8. Mais um ponto, a pérola número. Parece que 10, 12, sei lá. Sei que isso aqui é a maior que tem. Aí fiz assim, ó. Aí coloquei 6 correntinhas e uma pérola. 6 correntinhas e uma pérola. 6 correntinhas e uma pérola. Aí fiz aqui no final a mesma coisa lá do início. Uma pérola média, uma pequena, uma média, uma pequena e uma grande. Aí fui caminhando, fiz tudo sem cortar o fio. Voltei novamente para cá, fiz a outra alça. Então ficou assim. Olha que coisa rica, que coisa chique, gente. Eu amei. Eu poderia ter colocado na agulha de tapeceira, ter colocado pérola por pérola? Sim, poderia. Mas eu queria assim, com o crochê. Então, esse é o lado da frente, né? Essa é a parte da frente da nossa bolsa. Quiser colocar correntinha, fazer o para carregar de lado, pode, porque o tamanho dela é ótimo. Mas eu fiz para se pôr no pulso aqui, né? Ou bolsa de mão. Né? Mas eu vou pôr o papelãozinho aqui dentro para ficar durinho. Eu não vou colocar resina nela sem endurecer, sim. Mas fica muito artificial, sei lá, uma coisa. E aqui na lateral ficou assim, ó. Carreira de ponto alto, de um lado e do outro. E aqui eu emendei pegando com a própria agulha de crochê. Aí eu fiz com a 1,75, olha. Vocês viram aqui o avesso. Olha aí, ó. Como ficou. Pegando uma perninha. Ainda falta um acabamentozinho aqui. Uma perna por dentro, a perna por fora. Pra ficar este acabamento. Dá essa sensação de que foi feita uma tira. E não foi. E não ficou feio, gente. Olha. Não ficou grosseiro. Ficou uma coisa linda. Eu amei essa bolsa. Foi criação minha. Inspirada nesse square. Né? Só que eu não fiz com o ponto pipoca, eu fiz com quatro pontos, né? Quatro ponto alto, que é o ponto puff, não fiz o pipoca, tá? Então, ficou essa maravilha. Agora, vocês digam aí o que vocês acharam. Gente, facinho, rapidinho de fazer. Olha, como ficou linda. Abotou assim, ó. Essa aqui, você vai passar o tassel aqui por dentro, né? Aí vai puxando por dentro das 10 correntinhas, como eu já expliquei, vai passando, não é tão difícil, é porque eu tô gravando só com uma mão. Então, ó, passa o búzio, passa a pérola, fecha o coraçãozinho aqui, ó, a pontinha, e vem com ele, que depois ele desce e fica penduradinho aqui, na parte da frente. Então, essa é a novidade que eu trouxe para vocês. Fiz antes de ontem à noite, fiz os acabamentos ontem, que eu estava também trabalhando ali no meu maior cômodo, né? Que já vem, já deu uma saga já. Então, eu terminei lá, graças a Deus. Falta só o homem receber a chave e funcionar as máquinas dele. Então, tá aqui, gente, ó, produzida na linha amigurumi, sobrou isso aqui, ó. Então, dois novelos dá três, eu acho que dá três bolsas dessas. Ok? Diga aí o que vocês acharam. Se inscrevam, assistam, se inscrevam, clique no sininho no modo todo, né? Compartilhe com as amigas. E
Deixe seu comentário. Diga o que você achou dessa bolsa. Deixa eu fechar bem aqui ela para vocês ver. Pronto, olha aí ela abotoadinha. Passei aqui por dentro. Aí pode até laçar a pérolazinha aqui, ninguém vai ficar nem vendo o fio. Olha, gente. Olha, olha. Olha que riqueza. Olha. Viu? Então, está aqui o nosso trabalhinho de ontem, né? Comecei antes de ontem à noite. Fiz os square, emendei. E ontem batalhando como eu fazia a alça dela, como eu enfeitava. E aqui está. Mais uma peça criada em cima da nossa relíquia 1988. Só modifiquei de ponto pipoca para ponto puff. E vocês acharam? Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Deus quer e Deus pode, porque Ele é nosso Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Amém.